Pô, cara, meu irmão, papo reto, fala pra tu. Tava com muita saudade, parceiro. Tava com saudade também. Ih, qual é? Tu é brabo, brota. Brota? Pô, fiquei bolado, cara, que adiquei o Fantasol demais, papo reto. Bolado? Menor, bagulho ficou louco. Aí, papo reto, falar pra tu, Rio de Janeiro tá parada, cara. Sério? É, pô, não é que nem a cidadezinha aqui não. Aí, manda a visão pra tu. Como é que tu aguenta o calor daqui, cara? Tu nasceu e se criou aqui. Ih, caô, qual é? Tá chapado? Chapado? É, pô, viajando nas ideias. Ei, tu vai querer um cuscuz também? Menor, que é cuscuz? Moleque, subiu o morro pra ir no baile. Para de falar assim! Ih, qual é, cara? Por que tu mudou o teu sotaque? Mano, depois de um tempo que a pessoa tá lá, você costuma falar assim, tá ligado? O tempo? Tu só passou uma semana.